Bom dia a você, Heródoto. Bom dia a todos os ouvintes da Nova Brasil FM em todo o país. Pois é, hoje é quarta-feira de cinzas e o ano finalmente vai começar. A gente fala isso brincando todo ano, mas é uma verdade. Sobretudo aqui em Brasília, o ano legislativo, as coisas começam a acontecer de fato a partir de agora. Então, de hoje até sexta-feira, eu vou trazer opiniões de parlamentares de diversos espectros políticos sobre o que, que eles acham que deve ser a prioridade do parlamento agora, passado o carnaval. Hoje nós vamos ouvir o Efraim Filho, que é senador eleito pela Paraíba e líder do importante bloco parlamentar Democracia no Senado, que envolve alguns partidos, como o União Brasil, que é o partido do próprio Efraim, o MDB, o Podemos, o PDT, o PSDB e a Rede, ou seja, são partidos até de centro-direita e de esquerda que estão juntos nesse bloco parlamentar liderado pelo Efraim Filho. Eu perguntei a ele o que, que ele acha que é a principal e mais importante agenda neste início de ano legislativo para valer de 2023. Ele não titubeou e me respondeu que a agenda econômica deve ser o foco do Congresso Nacional. Vamos ouvi-lo. Bom dia, senador Efraim. Olá, saudação a você, Diego Amorim, saudação a todos os nossos ouvintes da Nova Brasil FM, espalhado por todos os cantos e recantos do Brasil. Uma grande alegria participar com você, com essa pauta do início, né, efetivo dos trabalhos legislativos. E eu não tenho dúvida de que a principal e mais importante agenda que deve estar presente nesses debates será a agenda econômica. Uma agenda que, inclusive, ficou de fora das discussões nas eleições do ano passado. Todos nós podemos perceber que o clima de polarização, ele ganhou contornos, né, de disputa praticamente plebiscitária entre dois candidatos, entre Lula e Bolsonaro, e não permitiu que nos aprofundássemos na discussão, né, da agenda econômica. E é a agenda que fala da vida real do povo brasileiro, né, geração de emprego, geração de oportunidades, discussões que precisam ir muito mais além da macroeconomia, né, a alta do dólar, a queda da bolsa, a taxa de câmbio. O cidadão brasileiro quer saber do seu dia a dia, por que que a gasolina está tão cara para colocar na moto, né, do trabalhador, por que que a carne, o preço da carne está tão salgada para ir para a mesa da família brasileira, por que que a conta da energia, né, está tão cara para ser paga ali no final do mês, ameaçando cortes, o botijão do gás, né, tem famílias mais humildes que chegam no final da semana, ou faz a feira ou compra o botijão, porque está difícil fazer os dois ao mesmo tempo. Então, acho que essa agenda econômica, desburocratizar, simplificar, facilitar a vida de quem produz, né, dar realmente ao empreendedor brasileiro a competitividade que precisa, reduzir o custo Brasil. Então, no meu sentido, a reforma tributária e a agenda econômica serão as principais pautas de debate do Congresso Nacional e do Brasil. Tá aí o senador Efraim Filho, do União Brasil, da Paraíba. É isso, Heródoto, eles já sabem o que precisam fazer. Agora o parlamento precisa se mexer, já acabou campanha, já teve início de governo, agora é hora de colocar em votação e de avançar com temas que, de fato, como disse o senador, interfiram no dia a dia das pessoas e melhorem a vida das pessoas no seu dia a dia. O senador falou uma frase muito interessante: facilitar a vida de quem produz. Isso é uma coisa que entra governo, sai governo, tem essa promessa de melhorar a vida de quem investe, de quem produz, de quem trabalha, de quem dá duro no Brasil. A gente espera que neste início de ano legislativo para valer de 2023 essas coisas se concretizem. Volto com você, Heródoto Barbeiro. Ok, nós vamos, Diego, continuar de olho, porque, como você disse, interessa a todo mundo.